Tem certeza que sim? Vamos lá? Pode ir, Leila. Pode. Então, boa noite, sejam bem-vindos. Vocês me desculpem por tocar neste assunto durante o nosso curso, mas eu acho que isso é um acontecimento muito importante para vocês entenderem qual é o estado de coisas na sociedade brasileira, sobretudo na cultura brasileira e na mídia brasileira, né? Então, é claro que esse, vamos dizer, esse vendaval, esse oceano de coisas que se publicaram contra mim nos últimos dias, já é prova mais do que suficiente daquilo que eu tenho dito há anos, que o pessoal comunista e o esquerdista em geral domina a nossa mídia 100% e não deixa entrar nada que a contrarie, a não ser de vez em quando uma migalhinha para dar uma impressão de democracia, como fizeram comigo mesmo no jornal O Globo. Confessadamente, o Luiz Garcia, o diretor de redação, disse: ah, nós tínhamos muitos jornalistas de esquerda trabalhando na vista, então decidimos contratar um da direita. Fiquei lá um tempinho, era primeiro quando comecei a falar muito do Foro de São Paulo, me botaram para fora. Sobretudo porque tive no próprio jornal a discussão com o próprio Luiz Garcia, que tentava minimizar o Foro de São Paulo, que foi a estratégia adotada depois de esconder por 16 anos. Quando não conseguia esconder mais, começaram a minimizar, como o Rui Fausto faz até hoje, né? Então, como eu tive a discussão com ele nas próprias páginas do jornal, então ele ficou bravinho na primeira oportunidade, botou para fora. Não estou reclamando, não. Eu acho que ser posto para fora do Globo foi uma das grandes coisas que me aconteceram. Mas estou gratíssimo até hoje, porque daí eu comecei o curso, minha vida melhorou muito e me livrei desses camaradas. Não preciso conviver com o Luiz Garcia nem com nada desse tipo, não. Então, desse oceano inteiro, eu decidi pegar um ou dois amostras, tá certo, assinadas por professores, tá certo? Professores da USP em geral, tá certo? Os outros eu vou esquecer, não vou pegar esse rapaz do Meteoro, o Paulo Giraldelli, não, isso aí também não dá, né? Vocês não vão me exigir que eu responda a maluco assim, aí não dá também, passou do limite. Mas vamos pegar os caras que querem ostentar uma certa aparência de seriedade, como esse Celso Rocha Barros, né? E o Rui Fausto, né? Então, o Celso Rocha Barros, ele faz um negócio que parece ser uma análise do livro O Jardim das Aflições. Mas, desde logo, ele diz o seguinte. Ele, assim, de cara tem vários erros. O próprio Olavo de Carvalho sempre considerou O Jardim das Aflições sua obra mais importante. Nunca, nunca considerou a obra mais bem acabada literariamente. Né? Isto não se compara de jeito nenhum aos cursos que eu dei, ao curso de Teoria do Estado que dei na Universidade Católica do Paraná, às 450 aulas do curso online de filosofia, assim por diante. O Jardim das Aflições tem um certo mérito literário que as outras não têm, porque eu tive mais tempo para trabalhar o texto dele e os outros não. Tá certo? Então, de cara, já está me atribuindo um treco que eu nunca disse. Né? Segundo, ele diz o seguinte. Ele diz que o assistir aquele ciclo de debate sobre ética organizado no MASP pelo Mariano Chauí, secretário de Cultura Luiz Erinduina, e que eu achei a palestra sobre Epicuro, proferida por um professor de esquerda da USP, uma porcaria. Desconfiou que aquilo deveria ter um grande significado histórico. Não, isto é exatamente o contrário do que eu digo no livro. Uma coisa é você achar que um acontecimento tem um grande significado histórico. Outra coisa é você descobrir ou enxergar o movimento maior da história por trás de um acontecimento que não tem importância nenhuma. Como fez, por exemplo, né, o Dostoiévski no Crime e Castigo, onde você vê todo o movimento revolucionário mundial por trás do assassinato de uma velhinha insignificante em Moscou. Né, e em vários outros romances. Né, na Montanha Mágica do Thomas Mann, ele enxerga a crise europeia por trás da radiografia do tuberculoso. Um cara assim insignificante, né, internado no hospital, e por trás da radiografia ele vê toda a Europa em decomposição. E isso é um recurso artístico bastante conhecido,
mas acontece que esse sujeito tem a sensibilidade artística de um porco-espinho e ele não é capaz de pegar isso. Então ele acha que eu vi um grande significado histórico. Isso é exatamente o contrário. Ou seja, e pior, não apenas é o contrário, mas eu avisei que era o contrário. Eu disse isso no começo e no fim do livro. Disse no começo e no fim, reafirmei. Isso aqui é uma tentativa de você captar, né, fenômenos históricos de grande porte por trás de um treco que não tem importância nenhuma, que é a conferência do idiota do MASP. Mas, também é óbvio que o sujeito não capta nem qual é o assunto do livro, então nem vale a pena saber o resto do que ele disse. Mas, também é muito comum, né, esse pessoal blefar assim, com julgamentos sumários e peremptórios não justificados, né? Por exemplo, o Rui Fausto diz: ah, as opiniões dele sobre Hegel são ridículas. Digo, quais opiniões e onde está exatamente o ridículo, né? Eu me lembro o seguinte: eu nunca escrevi nada sobre Hegel, nenhum único artigo, nenhum capítulo de livro, nada. Dei assim, citei ocasionalmente a propósito de outras coisas. Por exemplo, eu me lembro de ter citado uma frase dele a respeito da questão, vamos dizer, da negatividade da inteligência humana, porque eu estava falando de uma outra coisa, e citei aquilo. Então, qual é exatamente a minha interpretação de Hegel? Que eu saiba, eu não tenho nenhuma. Mas o sujeito diz isto, dá a impressão que ele examinou profundamente o negócio e do alto do seu domínio do assunto, ele julga o principiante que está dando o palpite. Não entra em detalhe, porque se entrar em detalhe vai se ferrar, né? Do mesmo modo, este aqui também diz: não, a opinião dele sobre Epicuro é ridícula. Aonde? Cadê o ridículo? Me mostra, né? E daí ele diz o seguinte: que eu disse que o problema de Epicuro é o mesmo problema de Marx. Eu não falei nada disso. Nada disso. Falei que há uma analogia longínqua, tá certo? Entre a concepção totalmente subjetivista de Epicuro, de que tudo o que existe vem mais da nossa imaginação, tudo que nós conhecemos vem mais da nossa imaginação do que da realidade, e a própria concepção do Marx, que as pessoas não percebem, porque Marx diz que é materialista, tá certo? Mas ao introduzir no materialismo a noção do material dialético, ele introduz ali a noção do trabalho humano que transforma a natureza. Então a natureza só existe para Marx como matéria-prima da indústria, né? Então ela não é o fator ativo como é para os outros materialistas. Ela é uma superfície passiva sobre a qual age o quê? A inteligência humana. Então qual é o fator decisivo da estruturação da realidade? A inteligência humana. Então é o que eu disse no Jardim da Reflexão. Marx pensa que é um materialista, ou diz que é um materialista, mas na verdade ele é um idealista subjetivo, coletivo. É o trabalho coletivo que é a realidade principal, no qual a natureza material fica num segundo plano com um papel eminentemente passivo. Não há um único processo natural que, segundo Marx, seja causa histórica predominante, como, por exemplo, era para Buckley, que dizia que a geografia é o fator dominante, tá certo? Ou como Hippolyte, né, a raça, o lugar e o momento. Esses são materialistas mesmo. E Karl Marx, não, é o trabalho humano. Oh, o trabalho humano vem o quê? É a obra da inteligência, né? Então, o fator decisivo que articula todo o panorama histórico e toda a nossa visão da realidade é a atuação da inteligência humana através do trabalho, que transforma a natureza, né? Transforma a natureza em quê? Em outra coisa. Transforma a natureza em objetos humanos. Por exemplo, derruba uma árvore e faz uma cadeira. A cadeira já não é um objeto natural, é um objeto humano. E assim por diante. E esses objetos humanos, que depois vão ser as mercadorias, estas são o centro da descrição do mundo de Karl Marx. Eu digo, isso não é um materialismo de maneira alguma. Foi isso que eu disse. Mas este cara não pode entender, então ele acha que é o seguinte, que eu atribuí a Karl Marx, Karl Marx era epicurista, Karl Marx pensava como Epicuro. Eu não falei nada disso. Então este cara chega professor, vem aí com o título de Harvard, título do Reichoparta, não sabe ler. Este camarada eu já peguei em flagrante analfabetismo funcional anos atrás. Coloquei até, não preciso dizer aqui, porque já coloquei uma nota no Facebook ontem, lembrando este episódio, onde eu digo uma coisa e ele entende exatamente o inverso. Não é isso? Ora, nesse caso, como no do Rui Fausto,
Eu asseguro o seguinte: o analfabetismo funcional é um obstáculo, é um defeito na pessoa que busca a verdade, que busca se tornar inteligente, adquirir cultura, etc. Mas para o vigarista ele é uma vantagem. Por quê? Se o sujeito não entende um texto, ele está livre para atribuir a esse texto o sentido que ele bem entender. Rui Fausto faz isso o tempo todo no seu longuíssimo artigo. Eu disse, os artigos da Folha geralmente têm 4 mil caracteres, o dele tem 26 mil. O que mostra assim, não, essa é uma emergência, professor, você tem o espaço que o senhor quiser, você pode falar desse Olavo Carvalho, pode usar o jornal inteiro se quiser. Então, bom, é a vantagem que ninguém vai ler os 26 mil caracteres, só eu li. Eu, talvez, né, a mãe dele estiver viva. Espero que esteja, muito velhinha, 120 anos. Então, ele fala aqui no começo, fala muito do Bolsonaro, e a característica é o seguinte: todos os crimes do Bolsonaro são crimes futuros. O rol de crimes do PT e da esquerda nacional é um negócio que não acaba mais. É Mensalão, é Petrolão, é BNDES, é o sítio de Atibaia, é o apartamento, não sei, é o Tiprex, e assim por diante, não acaba mais. É as 9 testemunhas mortas do caso Celso Daniel, e mais 2 mortas agora no caso Adélio, e mais outra que morreu agora outro dia num acidente. Tudo isso são crimes do PT, tá certo? Também é crime do PT o apoio à ditadura genocida do exterior. Apoio que não é só de boca, apoio que é dado com dinheiro para financiar a matança. E tudo esse cara aqui achando lindo. E ele acha, por exemplo, fechar o PT seria um prejuízo para a nossa democracia. Eu seria um prejuízo sim para Cuba, para Venezuela, para Angola. Aí sim, porque vai acabar, né? Vai fechar a torneira do dinheiro. Então, claro que seria um prejuízo para... Mas qual é o prejuízo para a nossa democracia? O que que entende por democracia este sujeito? Ora, todos nós sabemos que o Brasil tem uma população acentuadamente conservadora, e as eleições mostraram isso de novo. Eu há 20 anos digo, qualquer sujeito que se apresentar candidato a presidente com um programa ostensivamente conservador será eleito, porque atende aquilo que a população espera. Ora, durante 40 anos, toda esta população conservadora não teve canais de expressão. Não teve um partido conservador, um jornal diário conservador, um canal de TV conservador, uma universidade conservadora, nada. Ou seja, essa democracia era baseada na exclusão da maioria da população e na divisão do território entre os 20% ou 30% que são a esquerda. Eu quero ver este cara responder isso. Não aconteceu isso, não? As pesquisas não mostravam que o Brasil era população brasileira conservador? É? E não havia, no entanto, só partidos de esquerda? Como o próprio Lula reconheceu... Qual era o partido de direita que existia? Existia o antigo PFL, que se desfez, que começou a fazer concessão, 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 no fim se desfez, porque não havia espaço para ele. E isso foi o máximo de direitismo admissível. Qualquer coisa além do DEM, então, é extrema direita. Agora, ele já atribui aqui ao Bolsonaro a seguinte coisa: o Bolsonaro vai cortar as verbas de publicidade de algumas empresas de mídia, ou de todas elas. Então aqui ele já entende o seguinte: o Bolsonaro vai usar isso para controlar a mídia de maneira que ela não investigue os crimes dele. Que crimes? Por exemplo, aquele negócio do WhatsApp, que a polícia investigou e viu que não existiu, e que a Folha já está sendo processada pelo Luciano Hang, e vai pegar você também, o Rui Fausto, porque você está renovando a acusação que já foi desmentida pela polícia. E outro crime é assim, é a empregada do gabinete dele que foi encontrada arrumando a casinha dele não sei onde. Isso é um crime, você vê. O que é o Mensalão, o Petrolão, o BNDES, né, isso, as mortes todas de perto disso? Olha, a empregada estava lá varrendo a casa do homem, que coisa! É falta total de senso das proporções. Daí também ele começa a falar do escola sem partido. Bom, esse sujeito comprovadamente ele já me atribuiu 3 vezes a opinião oposta que eu tenho para me difamar. Primeiro, tive a discussão com o pessoal intervencionista, onde eu estava tomando uma posição manifestamente contra a intervenção militar, e ele disse que eu estava defendendo a intervenção militar. Então por que que ele fez isso? Ah, ele vem com a imagem pronta
do fascista militarista, e eu tenho que me enquadrar nessa imagem de qualquer maneira, mesmo que ele tenha que modificar tudo que eu disse. Então, esse cara, evidentemente, é um farsante, tá certo? É um mentiroso, de espécie muito baixa, né? O fato de ser professor emérito da USP não quer dizer coisíssima nenhuma, né? Também ele diz aqui o seguinte, que como o governo Bolsonaro certamente vai fazer alguma coisa contra esses partidos comunistas aliados à ditadura genocida, ele acha que isso é um prejuízo enorme, e diz o seguinte: o Olavo é partidário do regime húngaro do Viktor Orbán. Ele diz: olha, só nesse artigo aqui ele escreve mais vezes o nome do Viktor Orbán do que eu escrevi durante a minha vida inteira. Eu acho que escrevi uma única vez, quando ele proibiu a entrada de imigrantes, ou fechou o Partido Comunista, mas essas duas vezes. Eu achei que aquilo era bom. O resto, o que, que eu sei sobre o regime do Viktor Orbán? Não sei mais absolutamente nada. E não é porque eu louvei uma atitude do cara que eu sou adepto, ou defensor, ou ideólogo do regime dele, porra. Eu me lembro, por exemplo, de ter escrito muitas vezes, feito elogio ao governo João Goulart, porque ele publicou os melhores livros didáticos que já houve nesse país. Isso quer dizer que eu sou adepto do João Goulart? Hã? Então, você pode louvar uma medida do cara sem nem saber qual é o resto do regime dele, como de fato eu não sei. Agora, ele quer o quê? Viktor Orbán é fascista, então temos que fazer do Olavo um propagandista do Viktor Orbán para fazer ele parecer fascista. É isso que esse cara faz o tempo todo. Então, vamos lá. Pior. Hã? Outra coisa, ele fala coisas horríveis aqui do Magno Malta, que rezou no dia da vitória do Bolsonaro. Ele diz: o problema não é a reza em si, o problema é a ocasião da reza. Eu digo: o que tem de errado na ocasião da reza? Você ganhou uma eleição, é errado agradecer a Deus? Né? Por exemplo, você não pode agradecer, como Lula agradeceu ao Foro de São Paulo, né? Ele disse: a nossa vitória, e a vitória da esquerda na América, se deve em grande parte, ele disse, a esta cosita chamada Foro de São Paulo. Você não pode agradecer o Foro de São Paulo, porque não pode agradecer a Deus. O que, que o Foro de São Paulo tem que Deus não tem? Então, outra coisa. As ligações de PT, FARC e Foro de São Paulo, ele dá a impressão de que é apenas uma série de analogias longínquas que eu fiz. Então, olha aqui, como ele retrata o meu raciocínio, né? Há ainda o procedimento que consiste em reduzir relações muito diversificadas que existem ou não existem entre certos elementos a predicações idênticas ou a identidades do tipo. Candidato do PT remete a PT. PT remete a Foro de São Paulo. Foro de São Paulo remete a FARC. FARC remete a droga. Candidato do PT remete a droga, etc, etc, etc. Então é o seguinte, não há relação nenhuma entre essas coisas. São apenas analogias que eu fiz. Olha aqui, ô moleque. É? O Lula presidindo a Assembleia Geral do Foro de São Paulo ao lado do Manuel Marulanda Gomes, comandante das FARC, é mera analogia que eu inventei. Fui eu que botei os dois juntos lá só para fingir que existia alguma relação, né? A proteção que o PT sempre deu ao ingresso de elementos do Foro de São Paulo e das FARC no território nacional, fui eu que inventei, né? O ministro do Lula, Gilberto Carvalho, dirigindo junto com o Manuel Marulanda a revista América Livre do Foro de São Paulo, fui eu que inventei. Tudo isso fui eu que inventei. E as FARC introduzindo 200 toneladas de cocaína por ano no Brasil, em troca de armas trazidas do Líbano pelo Fernandinho Buramar, fui eu que inventei? Então ele quer dizer uma figura de linguagem, fatos brutais, fatos brutos e brutais, que eles tentam esconder de toda maneira. Então este camarada é cúmplice de tudo isto. Porque quando a mídia ocultou por 16 anos a existência do Foro de São Paulo, você reclamou? Ou achou lindo?
Ou está reclamando que eu tenha divulgado a coisa. Outra coisa, porque, veja, uma organização que reúne vários chefes de Estado e quase 200 outras organizações, ora, é uma coisa pequena, não merece atenção, é uma questão de som menos, é como se tivesse assim, sei lá, foram passar o fim de semana na praia. Ora, isto requer uma cobertura grande. Por todos os critérios elementares do jornalismo, você escondeu 16 anos e disse, não, nós escondemos porque ali não estava acontecendo nada. Não estava acontecendo nada, mas o Lula disse que estava acontecendo tudo. O Lula disse que foi o Foro de São Paulo que colocou o Chaves na presidência. Ele disse que ali no Foro de São Paulo ele se reunia com o Chaves, representante de Cuba, etc., para conversar sobre coisas, ele dizia, conversar de modo que ninguém soubesse do que estávamos falando. Ou seja, ele estava tramando intervenções na política interna de outros países, junto com membros desse, com o presidente desse país e de outros países ainda. Isto não é assunto? Ora, e você não ajudou a esconder tudo isso e não está brabinho porque eu divulguei? Você jamais vai me perdoar porque eu divulguei isso. Outra coisa. A escola de Frankfurt visaria o domínio cultural? Falso. Isso seria aproximar a revolução contra o capital, do Gramsci, do discurso do Adorno, cético quanto à praxis, naquela conjuntura, pelo menos. Ora, eu nunca disse que a escola de Frankfurt tinha um plano de tomar o poder. O plano dela era a destruição dos valores civilizacionais do Ocidente. O que ia acontecer depois, eles jamais discutiram. Aliás, expliquei várias vezes isso. Eles só acreditavam no trabalho do negativo. Então, discutir como seria o socialismo, como ia fazer a revolução, então, tudo isso para eles era besteira. Eles insistiam no trabalho do negativo, na destruição. Isso que ele chamava exatamente a dialética negativa. Então, eu nunca disse que eles tinham um plano para tomar o poder. Eles só tinham um plano para destruir a civilização ocidental, os valores ocidentais, a Igreja Católica, etc., etc. Você não vai dizer que eles não tinham isso? Então, eles eram apenas pessoas boazinhas, Eles não fizeram um livro inteiro para provar que a sociedade americana era igualzinha à sociedade nazista? Era a sociedade autoritária, criava mentalidade autoritária, exatamente igual ao nazista. Quer dizer, o sujeito sai correndo da Alemanha, onde queriam matá-lo. Chega no país que lhe oferece proteção, melhores empregos, paparica o sujeito, aplaude, protege, e ele diz que é a mesma coisa. Aqui, a Alemanha nazista, mesmíssima coisa, Isso quer dizer o seguinte, a Universidade de Harvard é um campo de concentração, eu estava lá, escravizado, pesando 20 quilos, Na universidade não me davam comida, é isso? Quer dizer, esses caras eram realmente malucos, veja, que eram malucos, você não precisa procurar muito. Eu sempre tive uma certa apreciação pelo Georg Lukács, que eu acho o maior filósofo marxista, mas o Georg Lukács era maluco. O Georg Lukács dividia a mulher dele com outro cara, e falando nas horas vagas, falava mal do machismo. Eu digo, mas isso aí, você dividiu sua mulher com outra, isso é o suprassumo do machismo, não tem mais machismo do que isso. Então, e se ao mesmo tempo ele estava contra a civilização ocidental, porque era machista, etc. Não, alguma coisa errada tinha na cabeça dele. Não, o Georg Lukács começou a vida estudando profundamente a mística judaica. Depois deu um clique na cabeça dele que ele começou a odiar tudo isso e virou 180 graus, Abjurou das suas primeiras obras, inclusive a Teoria do Romance, que é uma obra-prima que ele escreveu no início da vida, que dá margem para, vamos dizer, para estudos e desenvolvimentos até hoje. Você vê, o autor marxista Lucian Goldman, quando ele inventou, escreveu o livro Por uma Sociologia do Romance, Por uma Sociologia do Romão, ele baseou isso inteiramente na Teoria do Romance do Lukács e não nas obras marxistas do Lukács, embora ele próprio fosse um marxista, o que prova que a obra abjurada era uma obra de grande valor, e ele abjurou só para puxar saco, porque o Lukács era, assim, ele tinha uma compulsão de puxar saco de Stalin, que era um negócio de louco. O Stalin dava um peido ali imediatamente, pode deixar que eu reescrevo tudo. E eu nunca disse que havia uma aproximação entre a Revolução Gramsciana, que é a ocupação de espaço e tomada do poder, e a Escola de Frankfurt. Eu apenas disse que as duas acabavam concorrendo para o mesmo fim. Se uma está tentando destruir o esquema existente e outra está tentando
tomar o poder sobre este esquema, então, claro que um ajuda o outro, outro ajuda um. Sem haver nenhuma articulação entre eles. Sem haver sequer uma coerência teórica. Não precisa. Não é isso? É a mesma coisa assim, se... Né? O sujeito bate na vítima, né? E o outro vem e tira o dinheiro do bolso da vítima caída no chão, ué, não concorreram para o mesmo resultado, embora não se conheceram, não tramaram nada, tá certo? Mas pegaram o mesmo cara para a vítima. Né? Ele diz que Max Horkheimer falou sobre o incesto e sem pregar o incesto. Ora. Oh, por favor, é quanta inocência desse cara. Não, ele de fato não prega o incesto. Porque, vamos dizer, um filósofo com o prestígio do chefe da escola de Frankfurt jamais faria isso em público. Ele não prega o incesto. Ele apenas demole criticamente a proibição do incesto. Pronto. Certamente não é a mesma coisa, mas tem o mesmo resultado. Mais ainda, eu vou colocar no Facebook uma lista dos filmes que depois da década de 60, isso é depois da disseminação das ideias da escola de Frankfurt por toda a Europa, está, né? Lá o jornalista fez uma lista, o jornalista fez uma lista de alguns filmes que falam do incesto como se fosse uma coisa tão normal quanto você ir à padaria. É um monte, né? Ou seja, a começar pelo Louis Malle é um grande cineasta, né? Le Souffle au Cœur, O Sopro no Coração, é um filme praticamente uma apologia do incesto. Não é uma apologia, mas ele embeleza o incesto. Então, você vê aqui. Também, este cara faz de conta que ele não sabe o que é a influência cultural. Se não há uma pregação ostensiva, ele diz, não fizeram nada. Ora, você acha que caras com a envergadura intelectual do Max Horkheimer, do vão sair fazendo pregação aí? Não, ele sabe o que é a influência cultural. Eu sei o que é uma influência cultural, meu filho. Eu estourei com a hegemonia intelectual esquerdista no Brasil, só nas universidades e na mídia que não, sem fazer nenhuma pregação, através do quê? Influência cultural, que é uma coisa muito mais sutil e de muito mais longo prazo. Foi exatamente assim também que o Solzhenitsyn derrubou o sistema soviético. Ele não fez nenhuma pregação, não disse vamos lá, vamos matar os comunistas, nada disso. E isso é para gente do, sei lá, do sindicato, isso aí é para tarefeiro, né? Para militantezinho. Intelectuais não agem assim. Né? Eu não ajo assim. Você não age assim. Né? E o Max Horkheimer também não age assim. Então, o que ele mostra é o seguinte: a família burguesa se assenta sobre a proibição de relações eróticas entre mãe e filho. Isso é como ele descreve. E o que, que ele quer? Ele diz que ele quer destruir a família burguesa. Ora, o que, que você entende? Precisa... Será que você não consegue juntar pé com bola, não? É? Não consegue porque é analfabeto funcional e usa o analfabetismo funcional como instrumento para enganar os outros. Quer dizer, faz de conta que não está percebendo, termina não percebendo mesmo, impede que os outros percebam. É isso que você faz. E isso deu-lhe o lugar de professor emérito. Quanto ao negócio da escola sem partido... Ele diz que eu estou defendendo a criminalização e perseguição dos professores. Embora eu tenha dito várias vezes, falo, primeiro, o problema nas escolas não é a doutrinação ou, como ele chama, proselitismo. O problema é a opressão, é a censura, é a proibição do contraditório. Isso foi isso que eu disse. Em segundo lugar, eu disse muito claramente, não se vence uma guerra cultural com leis ou medidas policiais, se vence no campo cultural. Então o que tinha que fazer, isso eu disse desde o início, em vez de vocês propor uma lei contra o negócio, vocês tinham que documentar o fenômeno cientificamente até que a existência dele se tornasse absolutamente inegável. Isso praticamente bastaria para eliminá-lo, porque é uma coisa tão vergonhosa que a partir da hora que provou que existe, já começa a cair. Isto foi o que eu disse. Mas ele, sabendo que eu disse isso, porque ele cita aqui para dentro, ele diz, não, ele quer é pôr os professores na cadeia, intimidá-los, mantê-los sob censura. Né? E ele quer que os alunos gravem as aulas para denunciá-los. Eu falei, não. Denunciar o quê? Denunciar, se eles fizerem proselitismo, eles serão denunciados. Eu falei, mas espera, se eu acabo de dizer que o problema não é o proselitismo,
mesmo que eles documentassem com a finalidade de punir os professores, não seria por crime de proselitismo, e sim por crime de censura e de opressão. Como você pratica, Rui Fausto, e vou provar. Né? Você pega o seu currículo, que está aqui, seu currículo lá, só é a cara da figura, não preciso dizer mais nada. Bom, veja aqui as teses que ele orienta. Você algum dia orientou uma tese anticomunista? Aceitou uma tese anticomunista para você orientar? Não. Ora, nós sabemos que o instrumento essencial, principal e às vezes único de controle da opinião nas universidades é a orientação de tese. Porque ali o orientador tem o poder de abrir ou fechar a porta da carreira universitária para o coitado do aluno. Então, se você não aceita, você não orienta as teses. Todas as teses que você orientou são assim. Todas são sobre temas ou autores marxistas. Todas sem exceção. Para não dizer que não tem exceção, tem duas que ele orientou sobre Merleau-Ponty. Merleau-Ponty não era, de fato, marxista, mas era comunista, stalinista, adepto e apologista do terrorismo de Estado e do genocídio. Mais tarde, no fim da vida, se arrependeu, mas ele foi isso. Então, este é o único autor não marxista. Então, não precisa ser marxista para você ser objeto das teses aprovadas pelo professor. Basta ser comunista. Basta ser puxa-saco de comunista. Né? Então, isto é o que você fez. Você alguma vez aceitou orientar ou aprovou uma tese, não digo anticomunista, mas não comunista, ou alheia ao comunismo, nunca na sua porca vida. Nunca. Né? Então você ficou lá para você promover o ingresso de mais comunistas na classe universitária. Isto é a sua vida. Veja tudo o que você escreveu. Veja os livros dele. Bom, não vou pegar a lista de artigos, que também é tudo sobre isso. Livros publicados. Tem aqui, Outro Dia, Intervenções e Entrevistas, Outros Tempos. Recordações da ditadura. Né? Os piores anos da nossa vida. Recordações da ditadura. A esquerda difícil, em torno do paradigma, blá, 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 discussão interna da esquerda. Marx, Lógica e Política. Marx, Lógica e Política, são vários volumes. Vai, não para mais. Marx, Lógica e Política, volume 1, volume 2. Vai. Dialética Marxista e Dialética Hegeliana. Le Capital et la Logique de Hegel. Né? Idée d'une logique dialectique sur le concept de capital. Né? Que bonito, né? Depois, Marx, Lógica e Política. De novo, tomo um. Né? Marx, Lógica e Política. Acabou. Isso é a bibliografia inteira dele. É só Marx, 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 Marx. Então, eu digo, esse sujeito, ele é um marxista fanático, não pela intensidade da sua adesão ao marxismo, que é ser difícil medir, mas, como todo fanático, ele não o é pela intensidade da sua adesão, mas pelo fato de que ele, olhando tudo pelos olhos do marxismo, ele é incapaz de tomar o marxismo como objeto e examiná-lo de fora. Então ele é como o peixe que está na água e não sabe o que é água. O marxismo, para ele, é a própria realidade. Ele não é capaz de encarar o marxismo desde fora. Né? Então isso quer dizer que mesmo quando ele debate criticamente algum ponto no marxismo, é dentro da discussão interna da esquerda. Ele não consegue sair disso um minuto. Né? Então, eu entendo que ele distorça tudo o que ele lê dos outros, porque tem que combinar com os papéis pré-determinados do drama marxista, da narrativa marxista, que é exatamente o que ele faz comigo aqui. Ora. Ele diz o seguinte, ele diz que eu quero que os alunos gravem as aulas para denunciar o crime de proselitismo, que eu disse que é para não fazer isso, ele disse que é para fazer. Ele diz, a comunicação pública das aulas revelaria, um, que eles são comunistas, dois, que eles são incompetentes, três, que eles são pedófilos. Eu não disse isso, né?
Eu disse que eles só podem ter três motivos para proibir a gravação das aulas. Não que a gravação das aulas revelaria isto. O cara inverte o que eu digo e diz que quem inverte sou eu. Então ele insiste, que eu estou aqui querendo punir o proselitismo. Eu estou dizendo que o problema não é esse. Você faz o proselitismo que você quiser. Mas deixa o aluno fazer o proselitismo contrário. Você alguma vez deixou, Rui Fausto? Até estimulou o sujeito? Não, expressa a sua ideia, vem aqui, vou te ajudar, oriento sua tese. Nunca! Não, você não fez, seus amigos comunistas também não fizeram, ninguém fez na USP, porra. Se o sujeito quiser fazer uma tese desse tipo, ele ia ter que fazer, talvez na faculdade de educação, às vezes passava alguma. Mas na filosofia USP não passava. No máximo, vamos dizer, o máximo que eles aceitavam era um pouco de objeção positivista weberiana. Isso é o máximo. Por quê? Isso aí já está integrado no debate interno da esquerda. Então, se você é, você tem que ser ou um marxista ou um weberiano. Isso aí é a oposição controlável. Outra coisa, ele me chama de católico fundamentalista. Por que ele usa esse termo? Ora, no século XIX usou-se fundamentalismo para designar algumas seitas protestantes e a palavra não tinha sentido pejorativo. Ao contrário, os próprios fundamentalistas se denominavam fundamentalistas. Porém, no século XX, este termo só aparece a partir dos anos 70, 80 para qualificar os terroristas islâmicos. Os homens-bomba, os ayatolás que jogavam, mandavam jogar gay do alto do prédio e assim por diante. Então, está associado à criminalidade política, à opressão criminosa do adversário. Ora, cristãos morrem 150 mil por ano, há um estudo do Michael Horowitz sobre isso aí, 150 mil por ano são assassinados nos países islâmicos e comunistas, porém mais nos islâmicos hoje em dia. Ao usar o termo fundamentalista, ele está igualando os cristãos àqueles que os matam. E ele sabe perfeitamente disso. Isto é a inversão mais perversa que eu já vi. Quer dizer, isso é a mesma coisa, o sujeito estupra uma menininha de 3 anos e ele fala os estupradores, como por exemplo esse senhor e essa menininha. Quer dizer, ela virou estupradora também. Como é que um sujeito faz isso e pode pretender até alguma dignidade intelectual? Olha aqui, Rui Fausto, você não é filósofo, você não é sequer um intelectual, você é apenas um aparatnik muito vagabundo. É isso que você é. Você só serve ao movimento comunista e a mais nada. Você nunca foi capaz de sair dentro do universo marxista por um momento para examinar aquilo de fora. Tanto que você acha horrível fechar partidos comunistas que, onde eles governam, fecham todos os outros partidos. Você alguma vez disse alguma... Você disse alguma coisa contra o governo cubano? Você foi contra a participação de agentes cubanos e venezuelanos no Foro de São Paulo? Nada. Você diz, nós somos diferentes dos velhos comunistas, nós somos comunistas democráticos. Eu digo, bom, então prove isso. Prove com atitudes. Não é só falando. Na hora H, você vota com eles, você os aprova, você os protege, porque é tudo em família. E ainda quer sair bonito como democrata. Então, ele é completamente. Ele concorda que as aulas são patrimônio público, se são dadas numa universidade, foi escola pública. Mas ele diz: a gravação, a publicidade se faz com vistas ao interesse teórico das aulas e à transmissão do saber. Isso é completamente diferente da gravação que visa o controle policial do professor. Eu digo, muito bem, e se o professor estiver exercendo controle policial como você exerce? Só tese marxista, por favor, os outros cala a boca. E o aluno filmar isto? Ele não está filmando proselitismo, nem propaganda, nem doutrinação. Ele está filmando um ato de censura ilegal que vocês realmente praticam. Ora, se eu quisesse provar que os comunistas e seus simpatizantes controlam a mídia brasileira inteira
eu não precisaria mais nada do que mostrar as matérias que eles publicaram sobre mim nas últimas semanas. Mentem com uma maneira assim, assim, alucinação. A lista de citações falsas, inteiramente falsas, inventadas ou pelo menos deformadas, que colocam na minha boca, é uma grandeza. A Carta Capital acaba de colocar uma dessas listas. É? Listas que foram inventadas por malucos difamadores de internet, vagabundo que ninguém conhece, mas ninguém se lembra mais deles. Agora, esta fonte no qual os professores eméritos e jornalistas eméritos vão pegar. Né? E evidente, será que eu vou ter que ficar discutindo aqui? Né? Eu vou ter que provar. Eu nunca disse que Newton é burro. Eu nunca disse que a Terra é plana. Né? Eu nunca disse essas coisas que são estupidez, cretinice mesmo. Mas coloco na minha boca. E o pessoal acredita e cita. Cita onde? Na Veja, na Carta Capital, na Folha. De maneira que cria uma espécie de um massacre de mentiras que ultrapassa não só a minha capacidade de responder, como a minha capacidade de ler. Eu estou com a pilha das coisas que não consegui ler tudo até agora. Então o que é isto? Isto é assassinato de reputação? Não, meu filho. Isso é tentativa de assassinato de fato. Vocês leem o estudo do Lévi-Strauss sobre o feiticeiro e sua magia, que foi lido em todas as faculdades de ciências sociais no Brasil, né? Em que ele, partindo do trabalho do W. B. Cannon, que é reações fisiológicas no medo e na raiva, né? Ele mostra que quando o sujeito é acossado por ataques e ameaças multilaterais, ou coisa, ele não pode reagir, isto vai criando um tipo de raiva e medo que inibe a sua circulação capilar e termina na falência geral dos órgãos. Eles sabem disso. Não digo que planejaram fazer, mas gostariam de fazer. Então, começam a fazer, sem muita esperança de que dê certo, mas no fundo é isso que querem. Vamos matar esse cara, vamos aterrorizá-lo e deixar ele com tanta raiva que ele não possa reagir. Né? Eu digo, mas eu posso reagir, meu filho. E estou reagindo, né? E eu não vou ficar aqui curtindo raiva impotente, eu não faço isso. Né? E já tem também um monte de processo rolando. Todos vocês vão ter mais dia menos de responder por essas brincadeiras. Mas, você acha que eu vou ficar parado aqui sofrendo com raiva? Né? Como se algum dia eu tivesse esperado uma atitude melhor da parte de vocês? Como se eu não os conhecesse há quase 50 anos, meu Deus do céu? Né? Mas se dizemos que há um... Ele diz que escola sem partido, na verdade tem partido. Eu não pertenço ao movimento escola sem partido, já fiz minhas críticas, apoio sobre certo aspecto, critico sobre outro aspecto. Em suma, tem uma atitude equilibrada frente a isso aí. Então ele diz, a escola sem partido é a escola com partido. Tá bom, admitamos que sim. Mas se dizemos que há partido aí, não deveríamos dizer também que há partido no lado de lá? Não. Se não há simetria contra a censura. Ou seja, não há simetria? Espera aí. Quantas aulas foram gravadas até hoje? Quantos professores foram denunciados por proselitismo? Nenhum. Nenhum. Quantas teses universitárias foram barradas por não ser comunista o suficiente? Milhares. Quantas teses foram aprovadas por ser comunistas? Milhares. Então, veja, ele inverte, né, a simetria. Aqui tem o tudo, aqui tem o nada. Ele inverte. O nada é tudo e o tudo passa a ser nada. É claro que esse sujeito é profundamente desonesto. É claro que é um mentiroso visceral. É claro que é um analfabeto funcional que usa o seu analfabetismo funcional como um instrumento para difamar o outro. E ainda diz que eu sou o cara que faz a inversão, hein? E, de novo, ele diz que quando eu afirmo que eu não quero perseguição de professor, mas eu quero as gravações, eu estou querendo a punição dos professores. Eu estou querendo perseguir os professores. Mas eu não acabei de dizer que a gravação não é para pegar proselitismo, é para documentar o proselitismo, isso sim. Mas não é para denunciar. Eu falei, não tem sentido denunciar proselitismo.
O proselitismo, eu acho que é um direito de qualquer um, de um lado como do outro. Acabei de dizer isso. Diz, ah, mas eles vão denunciar para o proselitismo. Falaram, não. Se eles fizerem isso, você não vai dizer que fui eu que os induzi a fazer isso, mas é o que você está fazendo. Certo? Ele afirma que ao dizer que eu não quero perseguição de proselitismo, eu estou querendo a perseguição de proselitismo. Ou seja, ele inverte o que eu disse. Ainda diz que quem está invertendo sou eu. Ora, documentar o proselitismo é importante para documentar a hegemonia, o controle total, o controle ideológico total. O que nós podemos fazer contra o controle ideológico total? Eu avisei, não se combate isso no campo legal e jurídico, se combate no campo cultural. Né? Como eu combato. Né? Porque pelo lado jurídico, você vai ainda fortalecer a hegemonia, porque você está pegando um bando de caras que dominam a universidade e fazendo com que eles apareçam na posição de coitadinhos perseguidos, como este palhaço faz. Ninguém gravou uma aula sua, ninguém jamais disse uma palavra contra você, eu sou o primeiro. Você talvez tenha um infarto, fica tão... Que nem o pessoal do tempo do imbecil coletivo, nunca tinham sido criticados. Na hora que foram... Tiveram xilique. Né? Então, esse seu artigo é um longo xilique. E vai ter outro, porque é o seguinte... Rapaz, não é que eu discordo de você, eu não te respeito. Você não merece. Você não merece nem um pouco de respeito. Você é uma parachinique muito vagabundo que mente a serviço do movimento comunista, o movimento mais genocida, mais assassino que já existiu, do qual você é um servidor barato. Né? Ele diz, olha, os que procederem às filmagens continuarão visando denunciar o professor por proselitismo. Mas se eu acabei de dizer que não há problema nenhum no proselitismo, né? Você pode documentá-lo para provar a hegemonia, isto sim, e daí, se houver perseguição, provar que vocês, baseados na hegemonia, vocês oprimem os discordantes, que é o que vocês de fato fazem. Né? Então isso quer dizer, não pode filmar porque vai aterrorizar o professor. Então de repente aparece um professor humilhando um aluno porque ele é anticomunista na frente de todo mundo e não pode filmar, você tem que ficar em segredinho, né? É isso que você quer, porque é isso que você faz. Você boicota os anticomunistas, você só promove comunista. Né? Então, a gente de repente, né, filma lá o professor Rui Fausto. Olha, ele só promove aluno comunista, meu Deus do céu. Se você não for comunista, você não tem chance com ele. Se alguém documentar isso e filmar isso, ele está perseguindo você por você ter opiniões? Ou por você dar opiniões? Não, está perseguindo você por você proibir o outro de dar opiniões. Ou proibir de tê-las. Que é exatamente o que vocês fazem, tá bom? Então, bom. Por enquanto é só. Daqui a pouco voltamos com as perguntas.